Vai, filho, vai ficar salvo, bora, filhão. Tá chapando, né, viado? O quê? Se quitou, mano. Ah, logo aqui, os caras dropou bem, cagando. Ainda bem que eu guardei minhas AK, viado. Chapando não, tiozão. Qual foi? Pô, ainda bem que eu guardei minhas armas tudo, viado. Eu segui uma AK e duas caixas.